Como reconhecer um psicopata? Ele é charmoso. Eu queria que ela parasse com isso. É um daqueles rituais de acasalamento que eu não entendo. Mentiroso. Como foi seu encontro com a Rita ontem à noite? Ótimo. Insensível. Eu vejo a dor deles. Só não posso sentir a dor deles. E adora um pouco de sangue. Na verdade, muito sangue. Dexter estreia nesta segunda, 10 para as 11 da noite, aqui na Rede TV.